Riba e dia aqui é local que me está agradecendo a gente, a minha família. Mas se a minha família, me não dá nada. Me está querendo que Deus não está ponendo nunca um caminho como não me acerta. Então, se tá Deus a ponendo um caminho, tá Deus não guiando e guiando todo o caminho. Tá? Então, me quer pegar uma roupa e dar para cada que está pensando e quer que não prostrou a gente de um caminho de prosperar. Para sombra nada, pero nada, não está possível se você não está querendo que tenha uma força mais grande. Ei. Para mim, o que você tem que ficar para mim? Danke para você, mas você tem tempo de vir à noite. Pavo, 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 p